Fica aí a cantar. Um som. A se mexer, meu. O som já tá aí a chegar. Dança, dança, Dávida, não quer. Jessica, vem aqui! Bailarina, vem! Vem, tô! Eu sou criança, bem educada! Tudo isso mesmo, tudo canta! Essa é a frase dela dançar! Já tô aqui, mano! Tem cuiar aqui na câmera, não é cuió, não sei aonde. Tá bom, okay? Fala tu. Canta. Mexe. Não vai ser mais idade. Canta.
Olha a atitude da criança educada, a atitude da criança educada. Bem comportada. Canta com força, vamos. Eu sou criança. Os gestos bem também. Os gestos, agora mexe. Mexe agora. Eu vou ficar por, vou ficar por baixo, tá vendo? Vou baixar mais. Para parecer mais alto. Sai. Yeah. Não posso ficar muito longe. Não lá atrás, filha. Não se preocupa. Vais cair. Deus te proteja aí. Saio, né? Yeah, sai. Tá bom? Então vai. Trabalho. Yeah! Que dia são descia? Yeah! Faz o quê? A dádiva cruza os braços tipo anjo. Assim. Yeah. Não se mexe. E nós todos. Agora estamos com os braços, isso, as duas. Muito bem. Não sabia que também usou com os pneus. Essa manter, não sei. Genial. Vocês experimentarem. Vou adorar. É, presta atenção. Assim, tchau. Assim, na câmera, tchau. Tchau. Nós já vamos descer. Tchau. Últimos! Oh, tem ela! Filma pra lá, tio Joaldo. O quê? A família. Ah, ok. Yeah. Pronto. Obrigada. Calma, eu vou descer primeiro e depois vocês descem pra vos filmar. Opa! Ela que tá andando. Pronto. Yeah, rapidinho. Pra filmar. Yeah, descem. Os cacos. Abre isso, vai! Abre esse mar, não deixa a gente ficar assim, gravações estão a correr bem. Você pode depois ver o fim do filme. Motivar a criança a trilhar os mesmos caminhos, não é? O que tem então a nos dizer? Pronto, muito obrigada pela oportunidade.
É um momento feliz. Como mãe da África, eu acho que a música é de família, né? Uma família mesmo gosta de cantar. Gosta de cantar, então eu agradeço primeiramente a Deus por esse momento. Vamos pedir que a nossa filha ou a minha filha consiga atingir os seus objetivos. Ela quer ser cantora e também eu sou como mãe. Brevemente eu estarei ali, né? Brevemente, se Deus quiser. Pronto, então só tenho a agradecer. Estou com meu irmão, meu primo, meu amado Osvaldo, é um poeta, né? Fala Madrid, nada mais. Poeta da cibernética. Pois é, então, nós estamos aqui no elenco para dar continuidade ao nosso videoclipe da África, África Dádiva, que cantou muito bem, a sua criança bem educada. E pronto, só tenho a agradecer. Espero que o público goste. Sei lá, estou emocionada e sem palavras. Nós somos Cibernética Studio e você